amigos da equipe Show de Bolas, estamos iniciando aqui um jogaço de futsal feito pela Federação de Futsal de Mato Grosso do Sul. Estamos aqui com alguns amigos, inclusive Terto. Quero falar com o Terto. O que, é que você está achando desse espetáculo hoje, Terto? Não, muito bom, foi muito boa a iniciativa, a gente não tinha uma competição desse nível, né? E tá de parabéns a organização e as equipes que estão participando. Então, de parabéns. Deve ser a primeira essa, né? Porque já me disseram que haverá outras, né? Exatamente, é a primeira competição a nível estadual organizada pela Liga, né? Liga Sul-Mato-Grossense. Isso é de suma importância. Nós estamos aqui com o nosso amigo João, o lateral do aqui da Anense. E daí, João, como é que você tá? Bom demais, Rocha. Prazer estar aqui com você. Prestigio nesse evento hoje aqui em Anastácia. Prazer é a gente ver os amigos que estão aqui, né? O Cris, né? O Pastel, aquele pessoal do seu tempo, inclusive, né? Mas vamos lá, o hino nacional. Marcão, não tem como levantar. Marcão, 8. 8. Cruel, 10. 10. Genival, 1. É só o Lucas. 17. O Lucas e o Renato. 9. Não. É isso mesmo. Renato 9. Renato 9. Valeu, amigão. Beleza. Bom trabalho. Vamos cara. Conversar mais, vamos fazer esse negócio funcionar direito. Tá, beleza. O duro é eu ter que fazer isso aqui. E eu não enxergo isso aqui, bicho. Se eu enxergar aqui, eu não enxergo lá. Eu sou radicalmente contra tocar hino nacional em jogo de... principalmente futebol. É obrigação, agora deve ter uma lei. Aham, tem. É a lei da... inclusive, quem assinou essa lei foi a própria CBF. Todo o Brasil, aí depois as federações também entraram. Mas eu sou contra, vou te explicar por quê. Você olha aí, ninguém sabe cantar. É, atrapalha também. Também. Só o tempo que você fica parado ali. 5 minutos mínimo. Eu acho que patriotismo é um negócio seu. Eu, sabe, é individual, mas... Bem, amigos da equipe Show de Bola, eu espero que vocês dêem um grau de desconto aí, né? Porque o velho Rocha, o velho babão, não é narrador. Mas infelizmente foi tudo arrumado em cima da hora, não houve possibilidade de a gente trazer um narrador esportivo. Mas, com certeza, isso é apenas um início de um trabalho que a Federação de Futsal está fazendo, um trabalho bonito, e que a gente espera que dê frutos, e muitos frutos. Porque se existe uma coisa que é impressionante em Anastácia aqui da UANA, é o número de atletas que nós temos aqui. Porém, para que esses atletas galguem um degrau maior, tem que ter esse tipo de trabalho. Tem que ter futsal, tem que ter futebol de campo, tem que ter, enfim, tem que haver a possibilidade de ele estar se apresentando. Eu não tenho, eu espero que alguém que esteja ouvindo e vendo nossas imagens, passe para o nosso, faça seu comentário dizendo como é que está, porque até para isso eu estou com dificuldade, eu não tenho como ver se está sendo bem transmitido ou não, se tem som ou não, mas enfim, por favor, colabore com a gente. E a gente vai fazer o possível para colaborar com vocês. Cadê o seu celular?
Antes de começar o jogo, nós pedimos para que as duas equipes nos passassem a escalação. Infelizmente, tivemos que correr atrás de tudo quanto foi jeito. Estamos aqui com a escalação na mão, com uma muita dificuldade para ler, porque onde estamos a eliminação é fraca. Mas a gente vai falar para vocês aqui, ó. O Flor, que é o time que está à minha esquerda, né? É Pedro, o goleiro. Willerson, a Silva Braga. Depois vem Marcelo Henrique Brito. 4, Adilson Aguilera Soares Filho. 5, Adenilson Ábalo Leite. 6, Natanael de Lara Calves. 7, Thiago Molina Nunes. 8, Anderson Rosa Bianchi. 9, Lucas Ferreira Antunes. 10, Wallison de Silva Braga. 11, Everton Arguello Aquino. 12, Christian Alisson Machado. 13, Diego William Vilalva Lopes. 22, Edgar Mendes Sanches. Esses são os nomes que a gente espera. E vamos falar também da comissão técnica. Treinador Vinícius Silva Feldens. Auxiliar e técnico Laudenir da Costa Benítez. Atendente Vinícius Eduardo da Silva Almeida. Preparador físico Josias Vicente Rodrigues. Atendimento médico Valdineia Aparecida da Silva. Que legal, né? Agora continuando, vamos agora aqui para o Instituto Flor, que é esse que está do nosso lado direito. Sopiró no gol. 11, Thiago. 4, Jeder. 7, Kelvin. 6, Giovanni. 9, Renato. Helder é o número 5. 17 é o Lucas. 10 é o Joel. Número 1, Genivaldo, outro goleiro. E o número 8 é o Marcão. Vamos lá então, gente. Bola sendo trocada no meio de campo, esperando uma oportunidade para fazer a invasão. Chega com o Christian. Christian toca na direita. Bem tocado na esquerda. Vai para o gol agora, chuta. Passa pelo lado direito do goleiro. Boa, boa chegada. Primeira chegada. Qual é o nome daqui? O nome do time? Flor. Giovanni vai ali, protege a bola, passa de calcanhar, faz uma jogada muito arriscada, mas dá certo. E aí acaba saindo pela lateral. Bela jogada do Giovanni, hein? Era uma única forma que ele tinha para sair daquele enrosco. Vamos lá, a bola vai correr agora de novo. Bem chutado. Sopiró tira na ponta do dedo. E a bola vai para fora, ainda lateral. O time ainda vai bater. É o time de Anastácio, né? Aqui da Ana, Cândido Mariano. Bela jogada. Vamos ver como é que se sai nisso. O Sopiró abriu para o número 7. Oh, perdeu, hein? Passou. O Kelvis acaba deixando a bola passar embaixo dos pés. Abriu, vamos começar de novo. Abriu legal na esquerda. Vai tentar fita para bater. Mudou de posição. Infelizmente, não foi possível. Linda jogada, hein? E o goleiro estava muito esperto nessa jogada. O goleiro que é o Pedro, né? O Pedro apareceu na hora certa. Outra grande defesa, hein? Duas defesaças. O juiz está definindo ali. Vamos ver lá quem que é o número 13. É o Diego. O Diego reclama de quê? Reclama de falta? Mas houve a falta e o juiz apitou.
Número 7, quem que é o 7, vamos ver. Vai o Thiago. Ah, apareceu em cima o Kelvis e colocou para onde o nariz apontava, né? Thiago põe a bola no chão, ajeita, espera o juiz não autoriza, ele bate a si mesmo. Novamente. Abriu no meio. Bem, bela jogada, mas não deu certo. E agora, recuperou, puxou, chamou pro drible, tomou a falta, hein? Saiu fora a bola. Lateral, lateral. Nesse momento, 17 minutos e 29 segundos, eu acho que não está certo aquilo, hein? É o horário, né? Olha, eu vou chamar o time de preto de Terto, tá? O time do Terto, que é o do mercado Terto, né? E o outro, o Instituto Flor. E segundo o que o João me falou, é um trabalho feito por uma igreja para dar esporte a esse pessoal. Eu acho muito válido. O importante é ter aonde, como e com quem jogar. Quadra nós temos uma quadra bonita aqui, tem outra lá em Aquidauana. E se não tiver o trabalho bem feito, nós estamos desperdiçando isso aí. Saiu do sufoco, hein? Opa, um toque na mão aí. Mercado Terto faz um atraso aqui. Olha aí, rapaz. Bela jogada. Um belo chute de direita com o lado de fora do pé. Aliás, chutar isso. Futebol de salão dessa forma não é para qualquer um. Aí, matou bem, trabalhou bem com o pé em cima da bola. Tentou a finta, não deu, chutou. De 7 para 7. Gente, eu tô numa dificuldade enorme aqui para poder ler os nomes. A escuridão aqui é forte. E o pessoal continua chegando, o torcedor continua chegando aqui, hein? E agora? Oh, Chopiró! Chopiró saiu na hora certinha. Olha! O Everton enfiou o pé na bola. Tô tentando decorar o nome dos meninos aí, mas não tá fácil não. Thiago tocou para receber. E agora? E agora? E agora? Olha que jogada, hein? Bela finta, mas ficou sem ângulo. Tá completamente sem ângulo. Se no próximo jogo a gente consegue trazer um narrador, né? Para que a emoção seja melhor, para que se possa ter nome dos jogadores, né? Para que a gente possa, inclusive, conhecer os jogadores. Eu acho muito importante aí. Kelvis. Olha! É aí! 1-0! Vê se o placar vai mostrar lá.
aí, querendo um empate, hein? Não é flor, não. Passou perto o empate. Lindo passe, hein? Agora foi muito, muito forçado, pá. Olha! O juiz deu lateral, não foi escanteio, não. Autorizado. Bateu, voltou. Novamente. Lateral, novamente. Kelvis vai bater outra vez. Bateu, Thiago. Tentou a finta. Dibra muito esse menino, hein? Dibra muito, toca bem. E agora? Bela defesa. Apesar que o chute foi em cima, o Jader chutou em cima do goleiro, né? Para o Thiago. O Thiago faz o passe. Kelvis recebe, tenta a finta e acaba perdendo a bola. E agora lá vem chumbo. E agora lá vem chumbo. Olha que jogada, até merecia, viu? O Thiago começou uma jogada bonita, fez um belo tabelamento no meio e a coisa não aconteceu porque não era hora. O Everton acabou demorando um pouquinho demais. Saiu alguém, entrou alguém. Isso aqui é difícil. Entrou. É o Cristo. O 12 é o Christian, ex-jogador do Aquidauanense, é um menino que a gente acompanhou bem. Realmente um bom jogador. Mas tá certo, o time tá perdendo, tem que mexer. O time tá ganhando, o time que ganha não se mexe. Falta 13 minutos para acabar essa partida. Ela jogada, abriu na esquerda, recebeu de volta. Tenta a paulada, mas chuta em cima do adversário. Christian pedindo, recebeu, conseguiu, não conseguiu passar. Olha aí, se a jogada dá certo, ia ser muito bonita, hein? O jogo pegou, ficou pegado. O time de Flor faz uma marcação. Faz uma marcação, entrou Pastel agora. Recebeu o Pastel. Já tocou, abriu na esquerda. Protege a bola.
tenta um passe de três dedos, mas não consegue. É, houve a falta sim. O Christian foi. Acabou relevando uma cotovelada, né? Saiu 7 com 8. Tá difícil aqui. 8. 8 é o Anderson Rosa. O Anderson é amigo da nossa. Enfim, a gente conhece há muito tempo, né? Pastel jogou muita bola no Piedamonense. E hoje aí representando o time de futsal. Subirão no gol. Vamos ver lá, o grande, grande jogada ensaiada. Linda bola! Não entrou, mas tocou na trave. Por um dedo essa bola teria entrado. O empate está difícil. Ô Luan, está 2-0. Está 1-0. Caramba, não substituição aqui. Não sei o que é aquele 2. Batida e muito bem defendida, tirado com a ponta do dedo. O pessoal tá ficando nervoso, hein? Vai, Chupiró. Vai, Chupiró. E agora, Chupiró? E agora, Chupiró? Ah! Faltou de errar. Não finalizou. Teve tudo na mão, né? Mas é isso aí. Linda bola. Toquinho. Ai, ai, ai. Se eu chutar igual esse aí, chuta, eu tô ferrado. Vou perder a vaga no time. Sai pela esquerda. Vem a bola. Calçado, perdeu a jogada, tenta agora pela esquerda, pela direita, mas não consegue fazer o passe. O juiz deu o quê? Lateral ou falta? Eu acho que foi falta, entrar o Thiago. Thiago vai entrar. No lugar de quem? É, parece que não vai dar para ele continuar, tá machucado. Tá sentindo. É, tá deixando a quadra, porque não tem mais como continuar. O Joel acabou levando uma pancada e não conseguiu mais voltar, né? Ah, o Christian tá fazendo doideiras. Pastel. Vou retorno, Pastel. Pastel recebe de novo, trabalha ao lado direito. Agora para o lado esquerdo, meio para chutar. Linda defesa do Chupiró. De novo.
joga bem aberto para poder fazer início de jogada, mas tá difícil passar pela ala esquerda ali. Bela jogada, mas não tinha ninguém no meio. Tá? O time do Chopiró, o time do Terto, faz uma marcação bem fechadinha ali, fazendo com que o Flor, o time do Flor, tenha dificuldade para sair jogando. Neste momento, o jogo está muito equilibrado. Tomou o cartão amarelo. É, quem tomou o cartão foi o Pastel, né? O Anderson. Anderson Rosa. Esse que tocou na bola, o Marcão. O Marcão vai ser o último homem agora. Pastel. Bem tocada. Recebeu de volta. Não tem nenhum comentário aí. Infelizmente, o Christian passou do limite. Eu acho que até poderia ter saído um cartão aí que ia ficar muito ruim. Fica muito ruim pro time do Flor. Olha lá, cartão amarelo. Bateu, defesa do goleiro. Ninguém saiu para receber. Faltando apenas 8 minutos, o resultado continua 1-0. Um jogo dificílimo, um jogo bem trabalhado. É, eu acredito até que está acontecendo um jogo assim. O time do Supermercado Terto tem uma forma melhor para sair jogando no meio da quadra, mas o time do Flor tem uma defesa que trabalha melhor nesse momento. Bela bola com o Christian, pode chutar, chutou, passou pela direita do Chopiró. Chopiró, você sabe o que é Chopiró? É, eu aprendi, Chopiró é o cachimbo da paz, é o cachimbo da família. E aí, o que é que ele deu? Ah, ele tinha dado então a saída de lateral. É para onde o nariz aponta, meu jovem. Tá boa aí. Bela abertura. E agora? Entregou. Bom, a grande realidade também é que os dois uniformes jogando em velocidade fica difícil. E agora? 2-0. 2-0. Gol do Renato.
e é substituído. Pastel dominou, tenta pelo meio, novamente, toca errado, uma bola muito simples, simples demais, mas o Lucas acabou tocando pro lado de fora do pé, ia ser de chapa, tocou pro lado e a bola acabou saindo na lateral. Uma jogada perigosa, inclusive, porque o time do Terra joga bem nesse sentido aí, olha aí, ó, passou perto, hein? Ah, sim. Agora 2-0 pro Mercado Terco. Tava 1-0, né? E faltando apenas 6 minutos e 46 segundos. E a gente fica aí na intenção. Será que vira? Eu acho difícil. O Terco tá jogando bem, trocando bem os seus homens. Faz as substituições necessárias. Bem tocada a bola. Olha isso aí, é falta, hein? Pegou só a bola. Pegou só a bola e o calcanhar. Né? Foi nada não, não sai sangue. Brincadeira. Mas vamos lá. Belo debate. Vai pra orelha do jeito que quiser. O negócio é defender o nariz, né? O goleiro sai pro jogo, o Pastel recebe, faz bem a lateral, toca bem, agora para receber. Demorou um pouquinho, passou um pouquinho do tempo para receber. O Diego, se ele faz a devolução no meio da quadra pro Pastel, o goleiro, o Chopiró, estava inclusive deslocado. Bela bola. Não passou no meio da perna. Hein? De novo. O juiz tem que autorizar. Autorizou, bateu. Nossa, tirou com o dedão. Esse menino joga muito, hein? Esse número 7 aí. Thiaguinho, Thiago Molina. Joga muita bola esse moleque. Chopiró. Defendeu do jeito que pôde. Pastel dando combate. E pelo que eu conheço o Pastel, ele não vai deixar passar. E aí agora o toque para o número 11, que já chutou lá para fora, o Thiago. Até eu conseguir virar as fichas aqui para ver o nome do jogador, já estamos em outra jogada. Pedro com a bola, tocou, viu bem, mas houve o passe bem feito, porém o toque na bola não foi como desejado. Linda jogada, bem marcado, Pastel sai pro roubo, toca de calcanhar, armou um contra-ataque, olha só, na trave! Por muito pouco não acontece o terceiro gol, hein? E aí, ó, faltando 5 minutos e 21 segundos para o término do primeiro tempo, começa a ficar difícil para o time Flor conseguir melhorar no placar. Até agora não conseguiu. Bela jogada. Opa! Agora já tinha saído. Já.
Gago. Olha que toquinho. Só que tocou errado, né? Kelvis. E agora? Agora! Ah! Era ele que teria que ter chutado direto pra gol, né? Que pena, cara. Jogada bem feita, poderia ter sido convertido. Jogada fantástica do Diego. Vai bater o Diego agora. Pastel prepara pro goleiro. Jogada ensaiada, né? Entendi nada que ele deu aí. 4 segundos. Sinceramente, acho que ninguém aqui no estádio entendeu o juiz, ele deu ter dado escanteio. Bela abriu. Tocou bem no meio. Voltou ao pastel. Vira o jogo pela direita. Agora no meio, pastel para bater. Olha! Perigoso, hein? Houve o desvio. O Everton volta no jogo. Falta 4 minutos. E aquele que é aquele número do lado de cá? Substituição. Opa! Acho que é falta. É a grande realidade que faz falta um narrador aqui. Quem sabe na próxima partida a gente tenha um narrador de profissão. Até porque nosso amigo Garotinho está viajando agora amanhã cedo para Costa Rica para ter um novo lockdown, né? Entrou um novo goleiro, substituição de Chopiró. Ver se o Genivaldo de frente, né? De frente conseguiu errar. É comum. Pastel estuda, olha. Vai ter que sair pela direita, não tem outro jeito. Marcação. Opa! O Thiago tomou um topo lá que quase que cai. Vamos lá, Thiago, vamos lá, Thiago. Chuta pra gol, Thiago. Ah! Fez tudo, só não chutou. Terceira bola que o Everton pega e acaba desperdiçando, né? E agora? Fechou aí, ó. Olha o perigo. O menino Thiago, ele dribla bem, mas tem hora que passa um pouquinho do ponto, né? Ah! Não entendeu! Ou não entendeu! O Jader não entendeu. Bela bola e agora vai chutar.
Belo drible. Mas não chuta, né? Ó! Bela paulada do Pastel, hein? Bateu Everton. Thiago fez a reprodução e aí a bola sobrou lá na lateral para o Pastel bater. Chegou. Abriu o Pastel. Olha o perigo. Bem tocada a bola, mas a marcação está muito boa. Bate daí, Pastel, senão você não vai conseguir chegar a lugar nenhum. Falta 2 minutos para virar esse jogo. Um belo troca de passe. E agora? Se passar é perigoso. Abriu o olho aí. Aí não resolve nada, né? É força. Aqui tem que ser jeito, arte, inteligência. É, tá expulso. Fala o que quer, ouve o que não quer. Muito bem trocada essa bola. Olha aí, olha! Pouco, muito pouco mesmo. E agora? Linda bola. Mas é um tal de perder gol aqui que tá fantástico. Vai entrar o número 8, Marcão. Entendi nada que ele falou. Menos de 1 minuto. E aí, alguém sabe me dizer o que ele apitou? Falta de bola não é. Ah, tá certo. O jogador que ele expulsou tem que sair para fora. É, aquela expulsão anterior, e a pessoa que foi expulsa, que era a comissão técnica, continuou xingando ele, falando coisas que não devia, e ele pediu para que saísse do ginásio. Eu concordo, lei é lei, regulamento é regulamento, o esporte só é bonito quando o regulamento é cumprido à risca, senão fica difícil. Belo jogo, né? Bela drible no Pastel. E agora? E agora? Ah. Eu achei o número de pessoas aqui muito legal. Muita gente torcendo. Bora. Sai logo, pra que ficar? Ficar pra quê? Vai embora aí. Pronto. Vai querer tomar vaia. Continua lá. Ele tem que aprender que quem manda no jogo é o juiz. Se ele tá certo, se ele tá errado, é outra questão. Trocado.
não. Tá aqui na bancada. Tava, eu vi ele ali. O juiz estava reclamando que o rapaz expulso da comissão técnica não tinha saído do ginásio. Zerou o primeiro tempo. Vamos agora para o descanso. Vamos cortar nossa, por falta de internet, a gente vai dar uma cortada. Mas fique sabendo, assim, começar o segundo tempo, estaremos lá. Amigos da equipe Show de Bola, voltamos agora para o segundo tempo do primeiro jogo, que está sendo entre o Mercado Terto, à minha esquerda, de uniforme escuro, e Anastácio Futsal, à minha direita. Rolou a bola, valendo novamente. Agora para o segundo tempo, está... O jogo está... Qual que é o resultado do jogo? 1-0 ainda, né? O jogo continua sendo 1-0. O Terto, o Mercado Terto procurando, tentando, arriscando o empate, mas com muita dificuldade. Vamos lá então? Esse é o jogo da Conferência Pantanal. Belo drible. Mas o pezinho salvador, hein? Bela jogada. E agora acontece um empate, cara. Renatinho consegue bater, a bola passa de uma forma estranha por cima das costas do goleiro e vai para dentro do barbante. Agora tudo igual. Faltando 19 minutos para terminar a partida. Um para o Futsal Anastácio, um para o Mercado Terto. Agora o jogo, que já estava equilibrado, vai mostrar qual é o time que consegue se acertar melhor. Bom ataque do lado de fora. Roberto Vilauba, um grande abraço para você, hein, Roberto? E o menino, como é que tá lá? A gente torce muito, né? Isso aqui é importante. Bela bola do Renatinho. Renatinho é bom de finta. Belo chute. Uma defesa espetacular do goleiro, deu uma de Gilmar dos Santos Neves. Me lembrou meu tempo de criança, hein? Boa defesa, excelente defesa. Bora lá agora. E agora, jogo perigoso. Consegue por baixo sair se defender. E aconteceu um lance, eu vi bem, não houve falta. Simplesmente o jogador cai no chão, o outro pula por cima. E sem raspa nele, não chegou a bater não. Belo passe do Renatinho, hein? Renatinho deu só uma deslizadinha com a cabeça. E um belo passe que não se converteu. Thank you.
todinho, terço, perdia de 1 a 0. Agora, 4 minutos do segundo tempo, o terço consegue o gol da virada. Nesse momento, 2 a 1. Demora demais lá. Agora colocou. Chute. Goleiro só defendeu o canto. Opa! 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 E agora? Bela jogada, hein? Do Terço agora 3, Anastácio Futsal 1, ganhava primeiro tempo 20 minutos de 1 a 0. No segundo tempo, nós estamos, está faltando 16 minutos. Falta 16 minutos ainda, ou seja, já foi 4. E o Mercado Terço acaba virando para 3 a 1. Agora parece que a partida vai ter um desenrolar diferente. O Renatinho está jogando um pouco mais avançado e isso parece que deu resultado. Era boa. Renatinho tem feito umas jogadas e está dando a diferença para o Mercado Terço. Primeiro tempo ele jogou, quando ele entrou na quadra, ele jogou recuado. E agora ele está fazendo uma posição. Ora sozinho na frente, ora ele vem de trás. Agora ele está fazendo o líbero, né? E tem dado resultado. Tanto deu resultado que estava 1 a 1, agora está 3 a 1 para o Mercado. Estava 1 a 0, agora está 3 a 1 para o Mercado Terço. Esse é o placar. O Mercado Terço está arriscando muito agora, hein? Que bolinha perigosa. Se ele faz o gol, não pega ninguém, não vale. Mas se saiu o escanteio é porque tocou em alguém. Né? E agora, 3 a 2 no placar. Gol de costa. O jogo pega mais fogo agora, hein? Agora ficou perigoso. Faltando
15 minutos e meio para terminar o jogo. 3 para o Mercado Terto, 2 para Anastácio Futsal. Opa! Faltou força. Belo drible, belo toque. De novo, a jogada era perfeita. E agora? Olha! É uma guerra em cima do gol do Anastácio Futsal. Um tiroteio enorme do Mercado Terto e a bola não entra. Sexo feminino, né? Kawane. É, desculpa eu ter errado seu nome, é que está muito longe para mim. E há muita dificuldade para me enxergar aqui. Mas obrigado pela audiência. A gente fica muito feliz em tê-la conosco. Jogada estranha que saiu ali. Só. Ele amarelou os dois uma vez. O Max e o Giovanni. Ô, guri. Vai jogar? Defesa. Olha aí, olha aí. Fora do lance, né? A mãe perguntou se o Juarez, o técnico do Terto. Perguntou se o Juarez, o técnico do Terto. Sim. O técnico é o Juarez. Do Terto, né?
tá ali. Aquele de lá, ó. De qual que é? Do pit stop? Do pit stop de Bonito. Ah, você é de Bonito? GNS 04, Niquinho, Brandão, aqui a caneta tá meio ruim, o senhor consegue vender? É, dá mais ou menos, mas esses aqui é o que vai entrar jogando? E, não, o que vai entrar jogando é fazer um risquinho neles. Tá, faz favor pra mim. A iluminação aqui também tá... Ó, não sei se o senhor vai entender. Os que tá com risquinho que vão começar jogando. Tá. Um, dois, três, quatro. Cinco. Aqui, cinco, aqui eu errei e joguei entendi. Pra cá. Ah, tá legal. O senhor consegue ler os nomes? Consigo, né? Não, não garanto muito, mas Genésio, Niquinho, Brandão. Brandão. O Jabuti, Jabuti tá fora. Não, o Jabuti tá no jogo. Tá, mas não vai entrar. Não vai entrar, tá. Barata. De onde é esse barato? É de Bonito, é o gurizão novo, não é do, não é do estado, não, não, senhor. Rafinha, é, Dumbo. É, Calango. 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 Minha caneta tava ruim. Nós temos um Calango aqui também. Tem. Tiago. Tiago. E Vini. E Vini. Uhum. Ok. Valeu, obrigado. Uma grande finta, bateu forte, rasteiro no canto direito do goleiro. Indefensável essa bola. Agora, 4 perto. 2 Anastácio. Bem chutado. Se vai no gol, não ia ser defensado. E agora? Também achei que foi pra cá. Lateral, achei que foi de terra. O Gilmar está perguntando aí. Linda jogada, hein? Abriu bem para chutar. A jogada que começou bonito. Agora, 4-3 no placar. Mercado certo. 4. Anastácio Futsal, 3. Ah! Enrolou com a bola.
pra ninguém. Faltando 9 minutos e meio, o placar agora 4 para o Terto, esse de uniforme escuro, 3 para o uniforme com detalhe vermelho, que é o Anastácio Futsal, ou Futsal Anastácio. A intenção era boa, a intenção era boa, posicionamento bom também, mas o passe foi mal feito. Bastante disputado esse jogo, no momento 4-3, faltando 8 minutos e 40 segundos para terminar a segunda etapa, para o encerramento do jogo. Passar o pano na quadra para evitar escorregão de jogador. Na ponta da bota. Valeu a pena ver, assistir esse jogo. O jogador Helder recebeu a bola de um rebote dentro da área, deu um chapeuzinho no goleiro e fez de cabeça. Agora Terto 5, Anastácio Futsal 3. Faltando 7 minutos e 40 segundos. Joga muita bola, hein? Esse menino joga muita bola. Giovani, um bom drible, bom posicionamento. Renatinho bateu por cima. Olha aí. Certo, recupera através do Renatinho. A marcação está muito ruim, a marcação do Anastácio Futsal. E é bom a gente lembrar também que Anastácio Futsal e Supermercado e o Mercado Terco são as duas equipes aqui da cidade. E o próximo jogo teremos uma equipe de Bonito, que vem para tentar se classificar nas quartas de final.
Linda bola. Não conseguiu aproveitar, hein? Olha a jogada. Segura agora. Renatinho joga muito bem, ó. O drible bom. Belo toque. Não saiu. Agora saiu. Giovanni não tinha outra coisa para fazer. Ele tinha que pisar em cima da bola e esperar o adversário sair da frente. Não tinha como. Renatinho, bom drible. Abre para a direita. Recebe a carga por baixo. Lateral do Terto novamente. Novamente lateral do Terto. Marcação mal feita do Anastácio. E continua mal feita, ó. Se essa bola é recuperada, o Renatinho ia receber sozinho. Não foi nada, eu achei que não foi nada. Foi na bola. E agora? Que golaço! Golaço, golaço do Giovanni. Parece que machucou, hein? Faltando 5 minutos. Faltando 5 minutos para terminar a partida. Neste momento, 5 para o Terto, Mercado Terto. 3. Anastácio Futsal. Nesse momento, 6-3, 6 para o Supermercado Terto, esse time de escuro, de preto, 3 para o time de branco, que é o Futsal Anastácio. Na mão. Como é difícil ver aquele placar, bicho. Por causa da grade. Não, aqui, ó. Por causa da grade. O vidro. Perdeu uma grande oportunidade de chutar rasteiro essa bola. A intenção era ótima, mas não passou. Linda defesa, hein? Loucura! Ai, ai, ai! É para perder a ponta do dedo. Era de bonito. Legal. Não. Ah, você quer ela? Puta, não vai ter como passar agora.
Não, a pita de bonito, esse é o de bonito, eu já tenho. Falta o flor. Falta esse de cima aí. Não, embaixo. Então, esse eu já tenho. Bonito e o de flor não, não tenho ainda. Tá na frente aí, não? Fica mais pra cá um pouquinho. Não, fica tranquilo. No meio do esporte não se pede desculpa. Se tem um ser humano que sabe respeitar, é o que pratica esporte. Ai, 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 o que, que eu fiz? Ah, tá. Esse que você vai passar é o Instituto Flor, né? Vamos lá, então. Pode falar. 12, 22, Edgar. 22? É. Edgar. Marcelo, 3. 3, Marcelo. 4, Adilson. Adilson. Pegou? 5, Negro. Peraí, é Adilson. Quatro. Adilson, é. Cinco. Adil, é, Nego. Nego, 6. Gael. Hã? Gael. Gael. É. 7, Thiago. Thiago. 8, Uderson. Esse eu acho que eu conheço. Não vou pôr H não. 9, Lucas. Ô, caneta, viu? 10, Alisson. 10? Alisson. Alisson. 13, Diego. Diego. 2, Willerson. 2? Willerson. William. É, Willerson. Gerson. E o Emerson? O Emerson não tem o número dele aqui. É, mas deve, pelo que tá aqui, deve ser o 11, porque... Foi um. Bom, depois eu olho lá, eu vejo. Como é que é o nome do 11? Do Emerson. Emerson. Everson. Everson, é. Valeu. Certo? Olha o técnico aqui do bonito. Aqui é o Pedro. Pedro. Não, de lá eu tenho. Pedro. Aqui é o Pedro. Pedro. Valeu, obrigado você. 7-3. Nesse momento, o mercado certo. 7. Futsal Anastácio, 3. Faltando apenas 1 minuto e 14 segundos para terminar. Para encerramento do jogo. E vamos aí para a segunda etapa. E 7 segundos para terminar. 31 segundos para terminar a partida. Vinte e quatro segundos para terminar a partida. 23, 22, 21. Agora, futsal Anastácio, 3. É o tal negócio, né? O desespero que já no final não tinha mais como reverter. Sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Encerrada a partida. Gente, é o seguinte, nós vamos dar uma encerradinha agora,
esse jogo que terminou agora, e vamos para o segundo jogo da partida. E durante essa semana a gente vai passar todos esses detalhes para vocês na página Equipe Show de Bola, ok? Já já estaremos de volta.